I got to the club and it's turned the fuck up and it's hot as a sauna. What a surprise, look at that girl, damn, she thinks she's hot as Rihanna. She thinks she's a young Madonna. I'll give that 7 or 8 at the best. 9 if I'm staring down straight at your chest. 10 if I'm drinking as late as the chefs. I'll say I'm impressed when I see someone standing out. Not the ones they keep on handing out booty like change. They moody and strange, like Judge Judy on stage. What? That's an analogy. I hope you're proud of me. I've been undoubtedly spending much more than my salary offers me hourly. Fuck it, this liquor empowers me. I'm spending all of my dough. I'm spending all of my cash. All this money that I ever had, I put that shit on my tab. 12 o'clock and I'm fucked up. Oh damn, I'm smashed. I got fine woman and fine drinks and I'm trying to make the shit last. It's Friday. Thank God, little homie, it's Friday. Right? Let me get it on a Friday. Thank God, little homie, it's Friday. Ordering shots of tequila, that shit got me stuck in a daze. I can't believe that I'm still on my feet. Matter of fact, I'm fucking amazed. Salve, salve galera, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Hoje eu trouxe 3 amigos meus, mano, pra gente gravar um vídeo que eu vou dizer pra vocês, diferente de tudo que vocês já viram aqui no canal. Bigodinho, você viu o que que tem ali no capô do bug? Mano, demais aquelas essências ali, mano, foda demais. Quem foi que mandou, mano? Tá, só me diz uma coisa, Bigodinho. Demais, mano. Você fuma narguile? Cara, narguile eu dou uns pega de vez. Então, mano, aquele ali ficou top, hein, viado. Uma primeira vez que eu vou fumar agora, mano. Meu Deus do céu. Hoje eu recebi 2 vapor top, mano, da Pampa Vapor House, é uma empresa lá do Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Inclusive, galera, se vocês quiserem adquirir qualquer tipo de vapor, qualquer modelo, eles têm lá. Então vou deixar aqui na descrição o Instagram e o site deles pra vocês pedirem. Eles mandam pra qualquer lugar do Brasil. Eles têm modelo também, mano, pra você. Tipo assim, mano, quer substituir o cigarro? Tem um modelinho legal. Quiser só pra zoar igual nós, vai ser legal. Traga, mano, é só pra zoeira. E eu peguei 2, galera. Que um é pra nós, né? Que a gente só quer curtir mesmo, ó, fazer um vaporzinho. E um eu peguei pra esses 2 meninão aqui. Meu tiozinho e o Smigo, que fumo, né? Inclusive os caras estão decepando o cigarro aqui. Mas é bom, né, tiozinho? Já tiozinho, queimamos vários. Eu quero saber a opinião de você. O senhor, o senhor gosta de cigarro, faz quanto tempo o senhor fuma? Eu, desde os 11 anos. Tio. Desde os 11 anos? Nossa, tiozinho, desde os 11 anos fumando. E tiozinho, o senhor já pensou em parar de fumar? Nunca pensou em parar de fumar. E vocês, amigo? Eu há 4 anos já. Há uns dias atrás diz os amigos fez uma hipnose, pá, parou de fumar. Não funcionou muito. Não funcionou. Não, funcionou. É porque você fez uma sessão só, né? É uma sessão só, né? Mas seguinte, amigo, vem ver o que eu trouxe pra vocês aqui. Bigodinho, vem pra cá também, mano. Olha só essa caixa aqui, ó. Esse vapor aqui, a gente já montou ele, né, mano? E a gente tava testando já muito foda. Por quê? Ele é tech screen, mano. Você acredita? Tech screen, né? E essa essência que eu coloquei aqui, galera, não tem nicotina. Então, é só pra tirar uma pira mesmo. Na verdade, pra ligar ele, Bigode, olha só como que ele é moderno. Você dá 5 cliques aqui, ó. E top, aqui, hein? Ó, a gente vai controlar. Já tem a essência. Qual que é a essência que você colocou essa aí? Essa que eu coloquei, acho que é essa daqui, mano. É, parece que House, né? Lennon Shares. Ô, mano, top demais. O bigodinho tá tudo errado. Lennon Shares tá escrito aqui. Só sei que é um sabor de House, mano. É bem, mano, é muito refrescante, vocês não têm noção. Só que é o seguinte. Ah, esse aqui é de manga, viado. Manga? Ah, cheio de manga mesmo. Esse aqui ele é muito refrescante, é muito delicioso, mano. E seguinte, esse vapor aqui que eu achei mais top de todos. Eu vou mostrar os dois, né? Mas esse aqui, cara, é muito fácil de usar. Só coloca a essência aqui, já era. Liga ele, dá 5 cliques pra ligar. E ele até que exclui o Bigodinho, olha aqui, ó. Quer ver, ó, mano? Eu vou dar 3 cliques aqui, ó. E eu vou poder regular. Como eu que sou no telão, mano, eu vou deixar aqui no 30, mano. Acho que eu vou deixar no 30. Deixa no 30 pra sair bastante fumaça. Aí, galera, tá no 30. E não tem segredo, tiozinho. O senhor já fumou um vapor na vida? Um narguile? Nunca fumou? Então, mano, o senhor vai cagar na cabeça quando o senhor dar uma pragada aqui. Esse aqui não tem nicotina. Pior que é. E quando der vontade de fumar, tiozinho, o senhor só vai dar uma pragada aqui que o senhor vai ficar relax. É, não, o senhor vai ver, ó. Vou dar uma chupadinha aqui. Bigodinho que tem experiência, pulmão. Manda lá pro pulmão. Pulmão? Vai arregaçar. Vou tossir daí. Vai arregaçar. Vai. Faz um tragão aí. E olha que eu deixei não fraquinho. Dá pra mandar bom. Eu deixei fraquinho. Tiozinho, não dá pra mandar. Que você vai fazer? Você vai apertar nesse botãozinho aqui, ó. Aperta ali, pega na tua mão. Segura com as duas mãos, tiozinho. Larga esse aí. Hoje, ó, deixa eu falar um negócio. Peça aqui. Tiozinho, hoje vai parar de fumar. Agora você só vai fumar na narguilha. Segurando o bagulho. Aperta nesse botãozinho ali. Olha, vai dar um estralinho. Agora você pode chupar. Chupa igual cigarro. Solta, tiozinho. Meu Deus. Não.
meu. Como? Que demora? Não tá saindo nada. Que merda. Eu tenho que apertar aqui, ó. Aperta a porta ali, ó. Deixa eu aumentar aqui, ó. Eu vou aumentar aqui a potência do bagulho, daí vai sair fumaça. Vou deixar no 40, ó, galera. Tá aqui, ó, mano, ó. Tava no 30. Eu vou deixar aqui no 40. Tiozinho, aqui vai sair um pouco mais forte, mas eu vou fazer a primeira pra você ver, ó. Tipo, eu não tô tragando, tá, tiozinho? Não tô mandando lá pro estômago. Pro estômago. Não, não. Aperta bem forte, ó. Ele vai carregar e, ó. Viu? Agora, tiozinho. Cabrija, tiozinho. É! Vai dar 2 pra ir 3 semanas. Puxa, tiozinho, forte, rapaz. Não tem gosto. Tá saindo fraco. Quer ver, ó? Tipo, o tiozinho tem que aprender a fumar isso aqui. Eu também não sei. Tipo, aqui todos nós somos Nutella. É a primeira vez que eu tenho um vapor na vida, tem mano. Gosto, você tem noção? Só o gosto é bom, né? Mas já dei uma tragada nos outros aí, só que é mais fraco. E esses aqui são bem modernos, galera. Então, vou dizer pra vocês. Esse aqui mesmo, mano, ele tem uma configuração. É muito louco, velho. Quer ver, ó? Juntei agora e esse aqui. Eu vou destravar aqui, ó, galera. Nossa, deixa só. Eu tô aprendendo a mexer ainda. Depois que eu chegar em casa, eu vou ver com calma como é que funciona essa configuração aqui. Porque esse aqui vai ficar pra nós, bigodinho. Mas esse aqui, mano. Nossa, esse aqui é o principal que eu quero que vocês dois. Principalmente que fumam, eu quero que vocês testem. Só que eu não faço ideia como que monta, como bigode. Que liga, mano. Ele não é tão fácil igual aquele. Nossa, ali. Ele é totalmente diferente. Mas que vapor bonito, mano. Olha essa. Não, olha isso aqui. Deixa eu tirar da caixinha aqui com cuidado, porque o bagulho grudou aqui. Olha esse vapor, nossa, mano. Nossa, é animal, mano. Só que temos que ver agora no como manualzinho é que liga, mano? Como que a gente monta isso aqui, ó. Olha tem aqui. Um manual aqui. Tem um manual. Olha, tem a um caixinha manual. Dele, ó. Aqui na caixinha, ó, vem o carregador, vem o kitzinho de chave, vem. Eu não sei pra que serve isso aqui, mas com certeza é pra lubrificar aqui os negócios, né? E aqui, galera, essas são as essências que eles mandaram pra mim, ó. Isso aqui, mano, é um... Não sei o que é isso aqui. Isso aqui é... Ó, eu abri aqui dentro e vi um negocinho de algodão. Aham. Pelo que tá aparecendo ali, deve ser pra limpar o vapor quando tiver sujo, ó. Parece, pode ser que seja. Então a gente não tem noção, mas a gente vai aprender. E vamos montar aqui no, do jeito de gambiarra mesmo, pra gente poder testar. O tiozinho tá ansioso, o Smigo também tá ansioso. Porque se realmente, se substituir o cigarro deles, mano, eu tenho certeza que eles vão ficar muito felizes. Só que é o seguinte, a gente tem internet, então é isso que importa, né, mano? Bigodinho, oi. Conseguiu achar um vídeo, mano, aí? Eu achei um vídeo aqui que mostra exatamente o mesmo vapor, mano. O mesmo vapor, mano? Vamos ver? Então fechou, pai. Vamos ver como é que faz aí. É. Bigode falou que sabia, sabia porra nenhuma. É que esse aqui é bem diferente, mano. Moderno pra caramba, velho. Ô, bagulho é tecnologia, fi. E o Smigo ali gostou, hein? Meu Deus, Smigo, só no chupa-chupa. Mas não tá saindo nada fumaça, doido? Como é que eu vou fazer o bagulho assim, ó? Acho que por isso, então. Ah, pode pá. Tipo, eu não tô tragando, não precisa tragar, tá ligado? Aí, Zigo! Você tá tragando, doido? É mania, mania, vista do cigarro, né? Meu Deus. Mano, aí, ó, qual que nós vamos botar? Escolhe a essência. Coloca o melhorzão aí, beleza? É melhor? Eu acho que essa aqui, ó. Essa aqui nós já experimentamos, essa né, mano? Essa aqui é boa, hein? Vamos experimentar essa aqui, ó. Vê qual sabor que é esse aqui. Tá. Tá bem ansioso, vai dar uma chupadinha ali, né? Ah, vamos botar o que já tá vinho. Vendo. Tu não me achar em casa, tu sabe onde tu vai me achar, né? Tá, lá no tiozinho fumando, né? É, compartilhando isso aí, mano, com ele, isso aí. Né? Tem que ser assim. Porque é isso que é top, piá. Ô, oh, nunca fumei uma coisa melhor que essa, cara. Ah, cara, eu já fiz merda, assim, mano. O que que você fez? Ah, não era aqui, ó. Porque olha só, tá vendo aquilo ali, ó? Tá vendo o ferrinho ali, ó? Uhum. Ele empurra pra ficar dentro do ferrinho, então não é aqui dentro que tá vai. Tá tudo errado, bigodinho. Isso aí cagado, tu tem que deixar no local, homem. Tu tem que deixar fora. Tu tem que botar não, ele botou ali, dentro, dá pra... Ó. Isso aqui é o reservatório de essência. Bota a essência aqui dentro. É. Isso que é especial pra botar. Nossa, ali, nossa, bigodinho, até o Smib sabe melhor que ti, mano. Não, sabe nada. Tudo errado, pia, tudo errado. Não, não, o Xenta tem que vir lá das colônias pra vir ensinar as coisas aqui, ó. Puta merda, cara! Deu o que vir pra gente conseguir fazer funcionar mais... Uma sim, chupadinha mano. Com o bigodinho deu. Ele, cara, olha só, meu. Parece uma fornalha. Olha aí. Olha aí. Esse sim é irado, mano. Olha o gosto, Jonathan. Mano, cara. Muito bom, cara. Como é que aqui isso? Do lado. Aqui, ó. Aqui. Aqui? Não. Aqui. Eu não tô tragando. Dá uma tragada. Isso é da hora, meu. Dá uma tragada. Dá uma tragada nervosa, vai. Vai sair poeira aí. Vai. Não. Sério, vai. Puxa, de verdade. Ah, de verdade, mano. Vai. Puxa aí, caralho. O Brito tá saindo fogo ali, ó. Eu não sei se a gente montou certo. Mano, eu botei a velocidade alta ali, tá, mano. Tá queimando o negócio? Tá queimando, tá carregando? Vamos botar no 100 pra ver? Bota no 100, vamos estralar os olhos. No 100, viado. Então vai, Ligodinho. Meu Deus do céu, vai queimar até a goela dele. Ui, só, mano, dá pro tiozinho. Queimou a boca, caralho. É que você virou, mano, não pode. Queimou. Tiozinho, quero ver você. Aperte nesse botão aqui, ó, tiozinho, ó. Tá vendo? Aperte e segure.
Segura ali. Segura. Agora chupa, tiozinho. Olha o fogo! O senhor tá errado. Apaga, apaga o bigode. Desliga, desliga. Joga água, caralho. Joga água, joga. Não, desliga, caralho. Desliga o bagulho. Você tá é doido? Seu juvenil. Que porra do tiozinho. Meu, que bicho burro, cara. Mano. Tava sem o filtro, cara. Cara, vai botar o filtro no negócio, cara. Vai botar o negócio que queimou a porra do tiozinho. Você tá aí doido? Não é pra nós parar de fumar, tiozinho. Não é, não. Ô, bigode, pelo amor de Deus, mano. Presta atenção, doido. Ô, ele botou a chamareta de fogo, viado. Queimou o bigodinho do Por isso que eu tinha visto que me queimaram. Tu vai lá, porra. Como é que bota o filtro? Meu, cara. Mano. Mano, eu tô falando, velho, tô falando, cara. Queimou o beijo, tiozinho. Tiozinho, pelo amor de Deus. Ô, tiozinho, esse cara não queima o beijo, pelo menos, né, tiozinho? Nós queremos fazer o tiozinho barato demais, queima o beijo, tio. Mano, desculpa, tiozinho, desculpa, meu. Desculpa, tiozinho. Mas é o seguinte, galera, eu vou pra casa, vou levar, vou aprender, porque, né, tiozinho, estamos queimando a boca com o negócio, né? A gente não sabe mexer ainda, mas amanhã eu vou trazer e vou provar pro senhor que esse vapor é muito mais melhor do que o cigarro. Deu pra ver que é diferente, né, mano? É, o gosto na boca, bom, tudo, muito né? Muito bom, muito bom. Nossa, show, cara, de bola, vai, né? Vai até pra conversar com as pessoas, eu que trabalho de Uber, de aplicativo, vai ser a melhor coisa. Vai ser a melhor coisa. E o tiozinho também, tiozinho, vai parar de fumar agora, vai fumar vapor. Já era, pai. Melhor que cigarro, tenho certeza disso. Mas assim, galera, se vocês quiserem adquirir um vapor desse modelo que a gente tava usando ali, ou tem vários, né, mano? Vocês vão aqui no primeiro link da descrição, vai estar o Instagram da Pampa Vapor House, né? E eles enviam para todo o Brasil, mano. Beleza, galera? Deixa o likezão para ajudar nós aí. Se você quiser ver mais vídeo com o tiozinho dos cachorros, né, pilotando o caminhão agora, explode, mano. Explode o like aqui, deixa seu comentário que é muito importante. É nóis, valeu, até o próximo vídeo!